Acrescenta os pés em direção ao lado. Atenção com a sua perna direita, para não crescer demais. Tem que atar ela. Vai crescendo o peso só. Só crescer o peso. Isso, atenção com a sua perna direita. O peso lá, o peso. Fez o ombro. Bora, só jogar o peso. Mantenha o peso. Mantenha o quadril dentro do chão. Só manter o quadril dentro do chão. Nossa, cabeça ele para baixo. Não mexe, ele sobe e dá no rosto de lado. Mantenha o peso no ombro esquerdo. Quando der, vai aumentando a pressão e passa para o lado dele. Mantenha a pressão para botar as costas dentro do chão. Sem dar a perna para a direita. Atenção na base. Bora, aê! Boa! Trava lá. Recua com ele. Tira o baixinho. Bora! Coming by 210, black belt, male, adult, middle, medium, heavy, heavy, super heavy, and ultra heavy. If you're up in those next brackets, you should be in the bullpen now. Let's go.
And your winner on mat number two, from Alianza, Antonio Peinado. Next up on mat number two, from Gracie Elite Team, Gabriel Vela de Freitas. And his opponent from Carlson Gracie Team, Cyborg. In addition to which, the snack bar is open. The Lady 49ers are serving up ice cold lemonade, kettle corn, and some other goodies for you. Then, of course, we've got Atama in the house. Zebra Mats, who did our match you see in the pool today, did a great job for us. Zebra Mats are simply the best. Vulcan is here. Corral Fight Company is here. Keiko Sports is here. Jiu-Jitsu Pro Gear is here. And then the people that are making sure this is your winner on mat number one from Nova Uniao.